Senhor presidente, senhoras e senhores parlamentares, hoje, dia 24 de setembro, comemora-se em todo o Brasil o Dia do Terapeuta Floral. Em nome da terapeuta floral Rogéria Cumim, presidente da CONAFLOR, Conselho Nacional de Autorregulamentação da Terapia Floral, quero saudar todos os profissionais desse país. A terapia floral é uma terapia vibracional, descoberta pelo inglês Edward Bach, que ensinou como utilizar a energia das flores para acordar as virtudes mais sublimes da alma. O Rio Grande do Sul, nós queremos colocar na política, nas práticas integrativas da Secretaria da Saúde do Rio Grande do Sul. Nós queremos que esteja no Ministério da Saúde a terapia floral. Defendo a implantação da terapia floral junto às unidades básicas de saúde desse país.